Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Beleza. Matar a Bulldog é piu-piu-piu na loja, mano. Piu-piu-piu não, a Bulldog Glitch Pop é muito linda, velho. Porque essa arma é horrível. Eu me arrependi um pouco de não ter comprado o Glitch Pop inteiro, a coleção. Eu também. Depois eu acabei comprando toda a parte, saiu uma cara, ainda falta partes. É, você comprou a faca também, a parte? Comprei só a faca, depois comprei Tchilinho, só a Tchilinho, valeu pelo Prime, tamo Judge. Junto, seu lindo. O Bugger trocou de mapa, eu não gosto daquele mapa, não. Caralho, Tichinha 2 e o Maguita 2. Eu sou o cocô de pomba, sou o Tichinha 2. Caralho, Deus. Irmãos. Mano, você joga de smoke não, velho. Pai, pega o que você quiser. Não, pega a Raze aí, porque vai pegar uma, vai ficar Zex/barra todos, eu vou ficar puto. Pode se divertir. Vem com nós. Tia, pergunta pro Xande depois o porquê ele fica tão perto do monitor. Ah, mano, porque é costume do cara, né? Jogador de CS. Tem que comer o monitor pra ver se joga bem. Ah, tô ligado. Eu ia fazer uma jogadinha, mano. Sou meio. Posso ir, velho. Ô, vocês não marcaram meio, eu falei double dog, ninguém pegou esmaga. Eita, velho. Bora, volta. Vem cá ajudar a matar o Costa, Camori. Ué? Recarregando. Morreu. Vai lá, pô. Muita direita. Restam 30 segundos. Mira a janela. Você vai ter a janela. Ele não mirou. O cara só ignorou mira a janela do maluco. Último jogador vivo. Na smoke. Valeu, NT, mano, vocês dois. Avançar meio. Vai não. Encontrei. Aí, ó. Mangou meio, tô cego. Chamei. Os aqui, os mano. Cadê minha cabeça? Quem mandou cadê minha vida, né? Só ele tem. Eu tô short aqui, Dois de bodão, mano. Aqui o Jaime viu. Dois de bodão. Tem que acelerar. Isso. Ela tava ali? Não. É o bagulho dela me viu. Meu inimigo. Onde você viu ela, Chan? Quase, toma garça. Um de vida, meu Deus, quase matei os dois, velho. Que o Jai é menos 120. Céu. Tamo real. Cover, eu tô plantando. Dois com 10, Maguita. Restam 30 segundos. Maguita, controla a mira, Maguita. Um a menos. 3x2, tio. Resta um minuto. Caralho, velho. Que round. Let's go! Caralho, tio. Tem meio. Peguei meio. Double dodge. O Phoenix. Resta um minuto. Excluído. Dá conversa. Nice. Eu vou dar. Errei pra caralho. Passou meio, eu acho, não? Não. O bridge tá B, tá? Acertou? Acertou alguma? Aham, não tem. Eles vão temer. Bora, acelera aí. Ah, avançou a costas. Vem, Spike. Não se mete comigo! Meu Deus, velho! Toma 35, tá saindo double doors. Já foi, Tish. Onde estão escondidos? Você viu ela mirando em mim? Jaula ativada. Ah, mano, eu sou muito burro. Por que eu entrego, mano? Vai pro chão! Jaula ativada. Mano, eu tava cego de nada, meu filho da. Maguitão. Já tava do sova. É sério? Aham, ele pegou o homem do seu lado respawnando, depois a mira 2 errou tudo, o cara respawnou, ele quase morreu. Não, e o cara vou clipar, né? Você ver. Aham, não, vou clipar pra você ver. Chamei. Inimigo abatido. Nada pessoal. Mas vai estar na sua esquerda aí, gente. Vou colocar um fio pra ele se ele comer sujo. Ó, costas A. Resta um inimigo. 3. Nossa! Que isso? O cara morreu no respawn, velho. Parecia que foi até hack, não foi? Fugou, morreu.
cara morreu no freeze time. 60 no bridge, 27 no freeze. Esse doeu. De novo não, meio entrando. Recuaram, acho o resto, velho. Recuaram. Resta um inimigo. Estou indo, Zax, joga junto, cola boneco. Último jogador vivo. Não sei que tá dando gol, sabe onde você tava. Mano, cuidado de céu em cima de você. Ah, não. Ai, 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 ensina. Ah, mano, você viu, né? Chequei o ângulo com o fio, chamei o cara, pedi de batata. Mas não, puxa a cara, tira a cara. Vou colocar a esquerdinha aqui. Para. Onde estão escondidos? Ai, janela. Resta um inimigo. Conseguiu a proeza de errar a maquininha. Ele não sabe. Janela. Meu Deus, ele ia morrer, velho. Mas ele não sabia onde tava, né, velho? Vários pro ar, velho. Vou aguentar você. Meu Deus, esse cara só morre no freeze time, eita, cara. Ô, Jesus, você consegue ficar vivo tipo um pouquinho, mano? É difícil pra ele. Pode ir aqui, pode ir aqui, eu perco. É. Eita porra. O maluco é babaca, ele toda hora ruxa, velho. Ô, Sawyer. Spike plantada. Eu tenho câmera, pera aí, me dá cover aqui na saída. Caralho, o Magui tá funcionando. Cover, Shant. Ativando o drone. Calma. Embaixo do céu. Mano, eu vou ficar bugando parede. Só vai, vou ficar bugando parede. Recarregando. Resta um mínimo. E aí, Maquinha, quando eu entro no The Board, eu acho que é quando começar a próxima season da Ranked, não é? Pancar ele rapidinho, depois ele vê quem sou eu lá, já que o maneiro tá escondido e para encher o saco. Tá zoando. Tá. Isso aí. PMA do 1. Ai, eu não olhei pro lado. 2. Pinça dos doors. Pinça dos doors. Deus, os caras do nosso time entregaram total, ô, Bida. Isso! Último jogador não vivo. Não é possível. Dei 134, né? Ah, ele tá mirando em mim, velho. Spike plantada. Meu Deus, velho. Olha o que os meninos fizeram. É igual o lobo do Spirit Spike, tá ligado? Não, não joguei, não jogo. Nunca joguei Spirit Spike, acho. Ah, vai entrar B, gente. Funda B1. Spike plantada. Até mais. Tá me escutando, Xande? Eu tô mutado. Forest, chão. Corta falando. Ai, marotou. Um ligar e um Forest. A meada Jet. Tô direito. Eu vou tava pra ligar. Liga assim. Drone tá ligado. Onde estão escondidos? Não existe fuga! Ah, eu achei que ele ia continuar vindo pra direita, eu parei, velho. Foi. Tem aí, Xande, não, né? Tem double doors, parece. Um C. Eu sou o caçador! Mais um double. Entrou C. Tá, tô olhando se vem CT e suas costas. Garante aí, eu vou ficar aqui e retake B. Aonde, amigão? Com A. Tem aqui. Ponto lá. Mata o Dago, tá aqui, Tish. Spike plantada. Essa é um inimigo. Tá aqui. Tá short. Não. Eu ia matar, velho. Ia dar tempo. Eu acho que não dava. Tomou 39, gente. Que? Mentira esse bush, velho. Tanto torto. É, cola. Vai dar o dash bem louco. Verdade, eu vou olha short, aí, Reis. Vai short, Reis. Na moral, velho, toma HS, entra, por favor, velho. Cadê? Onde ele tá? Atrás do bomb. Tô virando, tô calado, Bida. Vai. Matei a Jet Cell, velho. Toma HS. Enterrei. Jet Cell. Tire long. Jaula ativada. Deu TP pro bomb, o Cell, né? Não deu. Pode ter passado bomba, você tem câmera. Nossa, ele voltou, velho. É muito bom, velho. Vai dar um avanço da minha smoke aí.
Ah, tomou 90. Tá voltando, amigo. Tá muito longe, tá muito longe. Volta, volta, gente. Longe, você... Volta, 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 volta. Costas. Ó, tá vindo back, tá vindo back. Tel tem um. Base vindo. Tel é jet. Caiu, caiu, caiu. Resta um. Ops. Não tem ninguém para interrogar. Recarregando. Achei que deu assim, na direita. Ah, matei A, matei A, matei A, cola pra cá. Jaula ativada. Acharam isso aqui. É nóis. Gente, parece um poring atrás de um loot, velho. Tá onde? Tá onde? Tá B? Já puxa a faca. Calma aí, calma aí. Calma. Ó, foi mal, foi mal, foi mal. Perdi meus olhos. Enterrei. Quero um onde estão escondidos? Passei A, calma meu ult. Plata, plata, vai morrer todo mundo aqui. Planta, vai, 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 planta, vai, planta. Xande, vou plantar abertão pro long, tá? Tá aqui, tá aqui, tá aqui também. Último jogador. Ai, foi do lado, velho. Jaula ativada. Acharam destruído. Good job, good job. Não existe jogo. Ah, tomei, tomei, vida. Escapei. Mano, nossa, eu tentei desviar e não deu. Peguei o ult do Fênix, também tá pra aí, o Fênix. Matou, Magal. Eu sou o caçador. Passou, passou. Mataram ele, vida. Resta um jogador vivo. Nossa, flash. Vitória dos atacantes. Poxa, jogou mano, muito. Mano, o Magal. 32, só tô com pouco. Faltou 4, amor. O Magal tava muito perdido com o loot dele, velho. Drop aqui. Yeah, yeah. Droga tem na pé. Quero jam. Essa B não perde, quer de main. Prometazinho e lean, quero Jen. Senta só pra mim, só safado.